E o Figueirense não segurou a barra e foi eliminado pelo Barra nas quartas do estadual. Se dependesse só da confiança do torcedor alvinegro, o Figueirense poderia ter amassado Barra. Teve até gente que veio de longe para ver a classificação do Furacão. Moro lá na Serra Catarinense, mas aprendi a torcer pro Figueirense, a gente tá sempre acompanhando. Quando não tô aqui, tô acompanhando pela TV, enfim, pelo rádio também. A gente tá sempre feliz e contente com o nosso Figueira. Veio de lá confiante numa vitória, né? Porque fazer uma viagem assim e voltar com uma derrota... Não, vai ganhar hoje. Na verdade, o Figueirense está classificado, na minha opinião, mas vai dar 2-0 o Figueira hoje. O Figueira havia vencido o Barra por 3-1 no jogo de ida. Então a expectativa era de um jogo tranquilo, controlado. A confiança tá a mil para essa partida. Com certeza. Figueirense. Classificado. Classificado. É, como vocês puderam ver, os torcedores do Figueirense estavam bem confiantes com uma vitória e a classificação. Mas o que eles não esperavam era que o jogo seria dramático. E foi. Mas o Barra estava com muita vontade de colocar uma água no chope do Figueira. Aos 17 minutos, o Marcelinho abriu o placar com esse belo gol de perna canhota. 1-0 Barra. 3-2 no placar agregado. No segundo tempo, o pescador manhoso segurou na defesa. E quando teve oportunidade, ampliou o placar. Álvaro aproveitou o passe açucarado e bateu na saída do Vinícius Barreta. Resultado que levaria a decisão para os pênaltis. Só que nesta jogada a esperança do torcedor alvinegro reacendeu. O árbitro anotou penalidade no toque de mão do Elton. E o homem foi para a cobrança, Camilo, para fazer história e colocar o Figueirense na semifinal do estadual. Festa geral no Scarpelli e muita emoção no final da partida. Agora para tudo, para tudo. O pescador de Balneário Camboriú, que estava determinado a sair da partida com a classificação, aproveitou os dois últimos minutos de jogo para fazer o terceiro, aos 51 com o Thiaguinho. Fim de jogo, 1 para o Figueira, 3 para o Barra, tudo igual no placar agregado. Drama, tensão, sufoco e aquele climão de decisão nas penalidades. Figueirense e Barra acertaram todas até a quarta cobrança. Só que na quinta batida, Júlio César fez pro Barra e o Alisson bateu para fora. Festa pesqueira no Scarpelli, Figueirense eliminado, Barra na semifinal do catarinense. Olhando só para a partida de hoje, o Figueirense merecia a vitória, merecia a classificação? Oi, pelo jogo de hoje não. Hoje eles foram melhores que a gente. É, fizemos um jogo abaixo do que a gente está acostumado e eles mereceram a vitória. Na hora que nós tomamos o gol, eu nem imaginava mais, porque veio um balde, mas eu estava feliz. Mesmo com o gol tomado, né? Eu estava feliz pelo que os jogadores entregaram durante o jogo. E aí o Thiaguinho, que é um jogador que nós trouxemos, trabalhei com o Thiaguinho lá no Novo Horizontino, era da base, nós subimos, acreditamos, jogador de muito potencial, foi premiado. E agora é comemorar, porque quarta tem mais, mas que eu falei para ele, hoje, amanhã, eles merecem.